Com o objetivo de eliminar Spectreman, Gori convocou os serviços dos mais terríveis mercenários do espaço, os Irmãos Assassinos, que tinham contas pessoais a ajustar com nosso herói. Enfraquecido por um golpe de seus inimigos, Spectreman é amparado por Meteoro. Depressa, Meteoro! Precisamos de você! Spectreman está ferido! Depressa, Meteoro! Precisamos de você! Spectreman está ferido! Revoltado contra os golpes desleais dos assassinos que avariaram nosso herói com uma solução de substâncias corrosivas, Meteoro corre em auxílio a Spectreman. Chega! O solitário cavaleiro do espaço. Epílogo. Depois damos um jeito nele. Obrigado. Você é um cavaleiro. Vamos dizer que é como a lei do Velho Oeste aqui na Terra. Não sou nenhum altruísta, não. Faz muito tempo que queria desafiar você. Eu admiro Spectreman. Gostaria de testar minha perícia com você. Ando meio aborrecido. E você podia tornar a minha vida mais interessante. Preciso aceitar o desafio. Mas primeiro eu tenho que me tratar. Meteoro é o maior pistoleiro do universo. Um caça-prêmios intergaláctico que acabou virando matador profissional. A habilidade dele não tem paralelo. Eu conheço bem. É rápido como a luz. E certeiro como ninguém. Não há quem consiga vencer em duelo. E nem apanhá-lo desprevenido. Encurralado, ele tem um trunfo em seus dedos. O mortífero raio Meteoro. Preciso voltar à Nebula. O ferimento causado pelos Irmãos Assassinos necessita de cuidados especiais. Para enfrentar Meteoro, preciso estar em forma. Deixando o Isamu num lugar seguro, Kenji se transforma para a viagem de volta à nave estelar, onde os maiores sábios irão restaurar seus poderes. Poderes de que necessita não apenas para o seu duelo com o Meteoro, mas também para cumprir suas responsabilidades de salvaguardar a humanidade contra seus inimigos. Não te precipites, meu caro. Eu tenho muito a fazer. Sabemos disso, Spectreman. Mas nesta última luta foste seriamente avariado. Essas coisas não podem ser apressadas, levam tempo. Entendo. Mas há tanta coisa a se fazer. Tanta iniquidade. Não deves te preocupar. Estamos aqui para garantir que a humanidade não se autodestrua. Enquanto convalesceres, enviaremos à Terra um outro quarteirão. Não! Para reforçar seu contingente, os Irmãos Assassinos convocam novos recrutas e os treinam em suas habilidades mortíferas. Muito bem, pessoal. É isso aí. Temos que achar Spectreman. A ordem agora é aprisionar a divisão antipolição. É esta isca que usaremos para agarrar Spectreman. E depois que acabarmos com ele, então vamos acertar as diferenças com o Meteoro. Mas antes, não. Entendido? Spectreman matou nosso pai. E por isso é o nosso inimigo número um. Eu também. Que tal combinarmos cérebro com músculos? Como diziam a certa raposa velha, o fim justifica os meios, certo? E aí? Contra Spectreman, use as habilidades de Meteoro e mais as suas e então venceremos. Chega de papo furado. A gente não precisa de ninguém para ajudar a acabar com o Spectreman. Não sejam tolos. Escutem o que diz um veterano desta guerra. O grande Gori, primeiro e único. O Meteoro desafiou o Spectreman. Que os dois se enfrentem um contra o outro. E quando estiverem ambos fracos, vocês aparecem para liquidá-los. Percebam a sutil esperteza de se usar um inimigo contra o outro. Mas papai morreu. E a gente jurou vingança, é? Isso é insensatez. O que conta é o resultado final. Spectreman está acabado. E se é tão importante para vocês desferir um golpe final, que diabo, o golpe final é de vocês. Quer dizer que ele saiu sem mais nem menos?
Ele sempre me deixa muito preocupado. Deixa disso. Vamos seguir a pista dele. Não vai ser difícil. Eu não sei o que houve. Ele fez tudo para cuidar de mim. Eu tenho a impressão que ele foi atacado ou coisa assim. Vamos procurar. Fique aqui com o garoto Kibi. Tá bem. E não se arrisque à toa. Os assassinos estão por aí. Certo. Fique aqui. Voltaremos o mais rápido possível. Tudo bem. Quem é que está com medo daqueles caras aqui? Ei, vamos embora, pessoal. Nós temos que achar o Kenji. Agora! Acho que vai dar certo, irmão. Vai atrair Spectreman. Claro. A gente sequestra esses terráqueos. Ele vem para salvá-los. Entende? Ele foi programado para isso. É o anjo da guarda da humanidade. Vai funcionar assim. Uma vez que ele cai em nossas mãos... É, parece boa ideia, irmão. Mas Corey disse que ele foi para a Nebula. E se ele resolver ficar lá? Hã? O que acontece? Spectreman é como um cavalo fogoso. Ele vai voltar. O que está fazendo aí? Estou esperando o nosso amigo. Temos um compromisso e um homem honrado cumpre sua palavra. Coisa que vocês não compreendem. Eu quero falar com você. A gente podia entrar em acordo. Sobe, Spectreman. Onde será que ele foi? Pois é, cara. Só faltava essa. Oh, o chefe mandou perguntar o que ele poderia fazer, além de providenciar reforços. Sei lá. O negócio é continuar procurando o Kenji. É. O chefe não sabe, mas se ele estiver ferido... Vamos à colina. Certo, pessoal? Você vai por ali. Falou. E você pela marca. Sou eu, Kenji. Ai, ainda bem. Oh, meu Deus, o que foi isso? Vai devagar. Está muito ferido? Ele voltou à Terra. Está se tornando humano demais, meu caro. Kenji, acha mesmo que está em condições de andar? Não, nada. Eu caí numas pedras. Mas não foi nada sério. Ah, sim. Precisamos entrar em contato com o QG. Já tentamos, não adiantou. Se é assim, eu tenho que agir. Kenji, tome cuidado. Não se preocupe. Como assim? Eu saí para dar uma volta, respirar um pouco de ar fresco. E quando eu voltei, ele...
Eu sinto muito, Kenji. Isamu! Isamu! Você ficou ouvindo, deve gostar de música. É, eu sempre gostei de música. Meu pai sabia tocar. É? Papai foi um homem valente como você. Era da Marinha Mercante. Ele sumiu num acidente quando o navio afundou. Sinto muito em saber, rapaz. Mas não acho que ele morreu. Ele vai voltar um dia. Ele gostava muito de mim e não iria me deixar sozinho. E sua mãe? Ela morreu quando eu nasci. Eu nem cheguei a conhecer. E meu tio foi morto por esses monstros. Agora eu só tenho você. Você é bom como meu pai e vai ajudar o Spectreman a lutar, não é mesmo? Você pode acabar com os assassinos, eu sei. Não vá se iludir, garoto. Eu não sou um bom sujeito. Entendeu? Mas você é um cara legal. Não interessa o que você acha. É corajoso e é tão bom. Spectreman é um dos seus heróis, não é? Uhum. Seria horrível se ele fosse morto. Seria como perder um amigo, um bom amigo. Você está entendendo? Eu estou falando tudo isso para você porque... porque você é um amigo que não vai deixar os outros amigos na mão. Não tenho amigos. Sou um assassino. Lá no meu planeta, não existe essa coisa chamada amizade. Eu não presto, rapaz. Não sou como seu pai. Será que você me entende? Enfie isso na cabeça, entendeu? Tá bom. Pode bancar o mau caráter se você quiser. Eu não ligo. Eu sei que no fundo você é bom. Até mais ver. Você, moleque. Queremos só que leve um recado ao Kenji. Diga que os amigos dele estão aqui. Que ele venha sozinho até aqui ou eles morrem. Entendeu tudo direitinho? Eles são nossos reféns. Ou ele vem ou eles morrem. Ele é um homem corajoso e honrado. Vai querer que nada aconteça, seus amigos. E se ele não quiser aparecer, já sabe o que vai acontecer, não é mesmo? Não vamos ter dó nem piedade de ninguém. Agora seja um bom menino, vá correndo e dê o recado. Ai, vamos. Sozinho? Eles falaram para que eu vá sozinho? Se não for, eles vão matar seus amigos. Eles são barra pesada, eles são mesmo de arrepiar. Eu vou. Mas isso fica entre nós dois, entendeu? Entendi. Não é por nada. Sabe, é que eu não quero preocupar ninguém. Pode deixar que eu me viro. Tome muito cuidado, Kenji. É sério. Aqueles caras querem mesmo matar você. Eu queria tanto que o Spectreman pudesse ajudar você. Eu não quero que aconteça nada de mal para você, Kenji. Eu vou numa boa. Não esquenta, não. Quando for grande, vai saber que um homem, às vezes, tem que correr riscos. E, antes de tudo, deve seguir o que manda o seu coração e seu cérebro. Kenji vai se encontrar com os assassinos ciente de que terá de enfrentar os bandidos da pior espécie de toda a galáxia. Ah!
dinheiro, Meteoro. E não se esqueça, fizemos um trato. Você ataca ele primeiro. E a gente fica na retaguarda de prontidão. Seja bem rápido, como você prometeu. Ele é todo seu. Meteoro. Não se iluda, meu caro. Ainda acha que eu sou seu amigo, é? Não importa se você é ou não meu amigo. Kenji está numa pior. Ele vai encontrar os assassinos na colina. Você precisa impedir que ele se machuque. Isso não tem nada a ver comigo. Tá bom, diga o que quiser. Um homem corajoso como você tem bom coração. Vou pensar no caso. Vá para casa, filho. Tá bom. Tá vendo só? Eu sabia. Você finge que não se importa, mas eu sei que você liga muito. O que é que isso me interessa? Então você vem, Spectreman. Agora vamos vingar nosso pai. Ansiamos muito por esse momento. Por isso, prepare-se para lutar. Comece a rezar. Devagar, meu caro. Onde estão os reféns? Liberte-os como prometeu. Não me faça rir. Você não pode confiar na palavra de um assassino. Será que o ar poluído afetou seu cérebro? Muito bem, assassino. Prepare-se para morrer. Atacar! Muito bem, Meteoro. Ele é todo seu. Pode vir. Não se deve mesmo confiar na palavra de um assassino. Milagre! Mas que diabo está esperando? Vai lutar com ele ou não vai? Não há nada mais desprezível do que a covardia. Mas fizemos um trato. Não faço tratos com gente desonrada. Não gosto de marmelada. Vou lutar limpo, um contra um, sem sujeira. Acha que não percebi qual sua jogada? Para trás, ou uso meu trunfo. Spectreman, eles nunca tiveram a intenção de libertar os reféns, pois sabe o que eu acho? Acho que devemos dar a eles uma lição inesquecível. De acordo. Lá em cima. Veja. Não se pode enganar um homem honrado. E Meteoro é um homem honrado com os diabos. Chega. Vamos embora daqui. Thank you.
E então, parceiro, vamos ver se você saca rápido o seu Spectre Flash. Meteoro era um grande sujeito, um cara legal, não é mesmo, Cage? Um homem tanto. Queria que você soubesse que gostava muito de você. No fundo, tinha mesmo um bom coração. Você acabou descobrindo isso. Uhum. Obrigado, amigo, por ter desviado o seu raio meteoro. Que possa encontrar a paz no universo. Olha, um cometa, olha! Spectrum venceu de novo!